Olá, pessoal. Estamos de volta ao seminário de pesquisa da divisão de marketing da AMPAD. Eu sou Marco Severo, professor PPG-ADM da Universidade Federal de Goiás. Estou acompanhado do professor Rafael Barreiros Porto, da Universidade de Brasília. Hoje nós temos a companhia do professor José Afonso Mazon, da Universidade de São Paulo. Professor Mazon, eu vou iniciar esse segundo bloco perguntando ao senhor. Como o senhor organiza e prepara o desenvolvimento dos seus projetos de pesquisa? Como escolhe e convida os membros dos projetos? E tem as ideias do que eventualmente testar, do que abordar nos seus projetos? Ok. Veja, o primeiro ponto, como já falei aí anteriormente, é ter. A gente tem um número, é tradicional a gente ter um número grande de pesquisadores. Aqui na USP, por exemplo, para você ser orientador e professor do pós-graduação, a cada 5 anos a universidade vê tudo o que você fez, tal e etc., tudo que você publicou e assim por diante, e ela diz: ok, você pode continuar orientando e ou dando aula na pós. Não, ok, então você fica na graduação. Então, você não tem todos os professores do corpo docente envolvidos na pós-graduação, em atividades de orientação. Então, isso faz com que a gente até fique com um número maior de orientandos. Tá? Como eu falei, eu tenho mais de 10 orientandos, né? Aí que vai de TCC a pós-doutorado. Então, o primeiro ponto que acho que é importante isso daí é o seguinte, quer dizer, como eu falei, que isso é uma questão da minha filosofia, né, de pesquisa. Quer dizer, o que te motiva, o que você gosta, o que você quer pesquisar. Aí, então, isso vai exigir muito mais de mim. Tem pessoas que falam o seguinte: olha, eu quero pesquisar marketing de luxo. Ou eu quero pesquisar no pós-doc, lá, ou o Hamilton. Sistemas dinâmicos, né, aplicados a grandes desafios sociais, de marketing social. Ok, vamos lá. Chega um Dionir e fala: olha, eu quero estudar imagem de preço. Então, veja bem, são três temas completamente diferentes. Claro que isso vai exigir de mim uma dedicação muito maior do que se eu pegasse três pessoas trabalhando em pricing, por exemplo. Ok? Daria para você integrar melhor as coisas, fazer nesse sentido. Um primeiro ponto que eu acho que é importante nesse sentido é, primeiro, você de fato se envolver. Tá? Você fazer reuniões periódicas, tipo assim, reuniões quinzenais, de avanços na pesquisa. Esses 15 dias aqui, que você fez, que você avançou, me traz aqui, né, ideias, questione isso, questione aquilo e assim por diante. Olha, o que você vai ler agora nessa semana aqui? Tem esses trabalhos aqui, vamos ver e discutir que hipóteses você eventualmente pode trazer, digamos assim, passível de ser testado e assim por diante, etc. Então, a primeira coisa é reuniões periódicas com cada um dos orientandos. E tem que ser sistemático, quer dizer, é mais ou menos assim, eu sempre diria um pouco, rédea curta, como a gente fala no interior, né? Aqui, né? Quer dizer, então é uma dedicação de ambas as partes muito, muito grande. Segundo ponto é você, de vez em quando, reunir a equipe, três, quatro doutorandos, por exemplo, e vamos fazer seminários. Tá?
Um fala e o outro dá uma contribuição e assim por diante no trabalho do outro. Nós temos uma disciplina aqui também no pós-graduação, que é seminários de elaboração de tese, onde cada pessoa vai fica olhando e questionando e ajudando o outro, né? Digamos assim, no seu projeto, né? Então, eu acho que isso daí também tem ajudado bastante, do ponto de vista prático, né? Assim, as pessoas no desenvolvimento dos seus trabalhos. O outro ponto, eu diria o seguinte, que eu acho que tem sido um fator importante, é uma questão da metodologia de como você faz, desenvolve uma tese. Eu entendo que você tem que ter primeira coisa, que é o período de gestação. Tá? Período inicial, né, de gestação. Como se fosse uma gravidez, aqueles primeiros 3 meses, né, em que você lê, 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 lê muito. Você lê, você fica com aquela overdose de leitura naquela área que você já foi afunilando, afunilando, e fala, bom, é isso que eu quero mais ou menos pesquisar. Então, você chega e vai, digamos, mentalmente concebendo essa criança. Aí existe um período que eu chamaria de fertilização cruzada. O que eu chamo de fertilização cruzada? Você faz, senta com o teu orientador, discute, então, orientador da. Pega algumas pessoas amigas, conhecidas, outros professores, que você fala: olha, dá uma lida nisso daqui que ele já escreveu, o que você sugere isso daqui? Por isso que eu chamo de fertilização cruzada. Você vai ter aí, tá? Um pouquinho de adubo de diferentes pais, né? A mãe é uma só. A mãe é aquela que está engravidando e está fazendo o bebê, né, que é a tese, crescer. Ficar mais bonito, mais forte na sua barriga. E você vai ter um monte de gente aí ajudando, fertilizando, né, digamos aí, a criança, né, com ideias, aí nesse sentido. Então, é discutir um experimento, os fundamentos desse experimento, a manipulação do experimento quando for um método experimental. Vai discutir, por exemplo, um modelo de equações estruturais ali, assim por diante, os fundamentos daquilo e assim por diante. É entrar em detalhe numa hipótese de pesquisa ali, verificar se está ou não está contribuindo realmente para alguma, né, um pouco de avanço, né, no campo teórico. E assim por diante. Então, isso daí é um processo que vai envolver ainda muita leitura e muita conversa, muita discussão, em que você dá subsídios, a pessoa vai, pesquisa mais, reflete mais sobre aquilo. Isso é que eu chamo de descobrir um pouco o caminho das pedras. Eu acho que o autor, o pesquisador, quem está fazendo a dissertação, né, ou a tese de doutorado, o pós-doutorado, né? Ele vai ter que, né, pegando tudo isso daí, pôr no liquidificador, bater todas as ideias que tem nisso daí e ter capacidade de extrair disso daí coisas que sejam relevantes. E como orientador, você vai ter exatamente que ter esse papel também de ficar, né, discutindo. Então, eu diria que ao longo do processo de desenvolvimento, tá certo, de uma pesquisa, tá certo, é que você tem toda essa fertilização que você vai tendo aí, e não apenas no final, na defesa da tese, né, que você recebe mais um monte de subsídios. Eu acho que a defesa, a construção da tese, ela é feita de N reuniões, trocas de ideias, seminários, que você vai fazendo ao longo do tempo, né? Mas aí existe uma coisa
Eu me lembro muito bem, em 1977, um professor que era aqui de metodologia de pesquisa, ele, Miguel, ele falou para mim o seguinte: Mazon, ele era um filósofo, ele era filósofo. Naquela época, 1977, você não tinha notebook, não tinha micro, não tinha nada, né? Então, quando a gente fazia uma pesquisa, a gente ia na biblioteca, pegava 20 números do journals aí, falava, bom, deixa eu ver aqui que tem de trabalho, né? Você ia um artigo por artigo vendo se tinha sentido, se tinha alguma relação com o teu trabalho, liquidou esses 20 números, aí pega mais 20, algo desse tipo. Depois pega o Journal of Marketing Research, e assim por diante, né? E etc. E vai indo, pega livros, e pega não sei o quê. Aí você vê lá uma citação de um working paper, né? De um working paper. E aí, em 1976, você fala: Meu Deus, parece que isso é muito interessante, talvez. Sobre o que que seria isso? Aí você escrevia, punha uma carta no correio para escrever lá para os Estados Unidos, e depois de um mês, em pouco, você recebia, né? 2 meses, às vezes, a cópia daquele working paper, né? Hoje, com as bases eletrônicas, é uma facilidade brutal de você fazer pesquisa nesse sentido. Hoje, para você escrever, é Ctrl C, Ctrl V, pega, muda, põe, ajeita daqui, dali, assim por diante. A facilidade hoje para você escrever é muito, muito maior do que a gente tinha 40 anos atrás. 30, 40 anos. Então, isso tem que ser explorado muito. Explorado muito. Você consegue falar com o mundo inteiro hoje. Fazer reuniões às vezes. Eu tive orientando aqui que fez reunião com Bartels nos Estados Unidos. Tá certo? Quer dizer, o outro que fez que fez reunião com o Hare e assim por diante. Quer dizer, você escreve, passa um e-mail para ele. Agenda e faz reunião, tira dúvida, discute e assim por diante. E eu vejo que, de modo geral, as pessoas são muito cooperativas lá fora. Normalmente, eles não se negam assim. Claro, você não pode tomar muito tempo, etc. Mas as pessoas encaminham, às vezes, cópias de papers, de working papers e assim por diante. Então, o que eu diria que hoje é utilizar de maneira inteligente os recursos de tecnologia que a gente tem. Facilitam muito. Mas voltando àquilo que o professor Miguel falou para mim, é o seguinte, e que para mim isso é fundamental no processo, é escrever. Escrever. Naquela época eu tinha metros, metros. Eu comecei fazendo uma dissertação de mestrado na área de praticamente de estatística. E terminei a dissertação em filosofia da ciência. Porque eu vi que precisava para construir um modelo de avaliação de modelos e buscar referencial em outras áreas. E aí eu fui pesquisar inúmeros filósofos da ciência, inúmeros. E aí, você tira uma cópia de um capítulo de livro, pega um outro livro, pega uma cópia de um artigo e assim por diante. Eu tinha unidade de medida minha, era metro empilhado de trabalho. E aí o professor Miguel falou para mim: Mazon, a vida é a seguinte: chega uma hora em que ele falava o seguinte: tu tens de parir. Era português. Tu tens de parir. Ou seja, você tem que agora ir finalizando, escrever, escrever, porque eu só lia, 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 né?
E o que a gente percebe muito é que, às vezes, a questão de ficar lendo, lendo, lendo e buscando mais autores, mais literatura, mais isso e mais aquilo, uma válvula de escape para não escrever. Então, eu me lembro que eu fui para uma casa da minha ex-cunhada e eu pus uma mesa, pus um pote de barro, né? Coisa assim que naquela época, né? Um pote de barro para água, né? Apontador, lápis, borracha e papel, começar a escrever. Tinha as pilhas lá de artigos, de capítulos de livro. E agora, tenho que parir a minha dissertação de mestrado. Fiquei 6 meses, das 7h30 da manhã, mais ou menos, até 8, 9 horas da noite, todos os dias, para escrever o trabalho. Porque na época tinha que ser o dedo, né? Não tinha, como eu falei, notebook, micro e assim por diante. Tá? Aquilo que a gente tinha que processar era com cartão no computador, né, da Burroughs B6 e 6700, né, que a gente ia com aquelas caixas de cartão, né, para fazer o processamento. Então, quando eu falo isso, no sentido de que os orientandos e os artigos também que a gente escreve, a gente tem que pensar, refletir e ir escrevendo. Escrevendo, escrevendo, escrevendo. Quando a gente escreve, a gente racionaliza mais, a gente pensa mais, a gente se questiona mais e vai dando forma àquilo ali. Tá? Ou seja, é construindo um bolo, tá certo? Não de uma maneira linear, mas de uma maneira extremamente circular, né? Que você vai, volta, e aí você vai melhorando, aperfeiçoando isso daí. Eu gosto de fazer muito uma coisa que nos Estados Unidos também é muito comum, na Europa também. São o que a gente chama de Working Paper Cities, que foi outra coisa que na época eu implantei lá também no curso de marketing da USP Leste, né? E no caso é que é o seguinte, quer dizer, você ter num cantinho ali escrito, quer dizer, ó, Working Paper 1 é sobre isso, Working Paper 2 é sobre aquilo. E cada um desses Working Papers podem ser partes ou capítulos de uma dissertação que está em andamento, tá certo? E assim por diante. E da maneira que você tenha essa visão sempre integrada de tudo aquilo que está sendo feito, você possa fazer um acompanhamento mais ou menos quinzenal da evolução de cada trabalho, tá certo? Aí, e com isso você vai gerando conhecimento. Acho que essa é a metodologia, mais ou menos, que eu tento utilizar. Não sei se eu Manu, respondi a tua pergunta, Severo. respondeu. Eu vou complementar para porque tem uma relação com a questão de desenvolvimento de projeto. Existe algo adicional que o senhor queria complementar quando você organiza e prepara projetos de pesquisa para ampla concorrência? Como, por Ah, exemplo, sim. CAPES, CNPq, alguma coisa que o senhor queria adicionar? Sim. Aí realmente é uma coisa mais de interesse pessoal. Porque aí é uma coisa que eu, por exemplo, coloco. Por exemplo, eu fiz um projeto aqui na época para a FAPESP que foi exatamente. Para o desenvolvimento daquele trabalho, né, dos indicadores, né, da construção, né, do critério de classificação socioeconômica, né. Foi um projeto de ampla concorrência que teve aqui na FAPESP. Então, eu apresentei um projeto nesse sentido, tá? No caso também de um outro projeto lá no CNPq. Também é um projeto que eu tinha interesse, um projeto na área de marketing social.
tá? Que eu também apresentei um trabalho nesse sentido. Aí são projetos mais de interesse pessoal meu, tá? Não projetos que envolvam alunos. Eu envolvo depois alunos de graduação, de pós-graduação, que têm interesse naquele tema. E procuro sempre que possível fazer isso, inclusive, eu estava até comentando aqui, um pouquinho antes que o Rafael, às vezes com pesquisadores de outras universidades, eu acho isso muito importante, ou do exterior ou daqui. Eu lembro bem que o professor Bertero, que era o editor da RAI, ele sempre, cada 10 anos mais ou menos, a RAI publica um trabalho sobre como, o que aconteceu nesses 10 anos em cada uma das áreas, né, de conhecimento da AMPAD, marketing, finanças, gestão de pessoas e assim por diante, né? E ele me pediu se eu poderia fazer, né, aí na área de marketing, de 2000 a 2009. Então, nós fizemos pegamos o apoio aí de 4 estudantes de graduação lá do curso de marketing da USP-Leste, e fizemos uma planilha, treinamos eles nisso daí, e eles fizeram um levantamento de todos os trabalhos publicados em revista A2 e B1 no Brasil, e todos os trabalhos publicados no EMA e no ENAMPAD, todos os trabalhos em marketing. Foram por volta de 1.250, um pouco mais, trabalhos, mais ou menos, na época que a gente analisou. Então, a gente fez uma planilha dizendo o seguinte: quantos autores, tá, tem isso daqui? Desses autores, de que universidades são? Tá certo? Algo desse tipo. Se é tudo da mesma escola, por exemplo, tudo da USP, tudo da Rio Grande do Sul, né? Assim, tudo da UNB, por exemplo, ou da Federal de Goiás, que é muito comum. Às vezes você tem 3, 4 autores ali, todos da mesma universidade. Então a gente pôde verificar, depois a gente verificou se aquilo lá era um trabalho, era um ensaio teórico, se era um teórico empírico e assim por diante, depois se era uma abordagem quantitativa, qualitativa ou ambas, quali quanti, e assim por diante, uma série de parâmetros, quantos livros em inglês, quantos livros traduzidos para o português ou de autores nacionais, quantos artigos de revistas nacionais, quantos artigos de revistas estrangeiras, e assim por diante. E aí até a gente tinha dado um título para o trabalho, mas que depois não foi aprovado. Era: será que a grama do vizinho é mais verde? Né? Esse era o título original do trabalho, mas depois foi padronizado para as 15 áreas de conhecimento da AMPAD com o mesmo título, né? Ali que o professor Bertero padronizou. Mas por quê? Porque a gente pode perceber claramente que a maior parte, a gente pesquisa muito autores estrangeiros. A maior parte do que tinha lá eram trabalhos publicados em journals estrangeiros. E se você for verificar os trabalhos, todos eles publicados no Brasil. Ou seja, você publica no Brasil, mas não pesquisa no Brasil, você pesquisa lá fora. É um verdadeiro absurdo isso daí. Tem tantos trabalhos bons publicados aqui no Brasil, e na verdade, né, que a gente via que mais de 90% daquilo que era, esse que era citado, né, no, nos artigos, eram só trabalhos estrangeiros, né? E todos esses trabalhos não são publicados lá fora, são publicados aqui no Brasil. Entendeu? Por isso é que eu digo: será que a grama do vizinho era mais verde, né? Algo desse tipo. Então, esse trabalho foi feito em parceria com na época, o professor José Mauro, né, lá da IASH, né, um grande colega nosso. E então, olha, eu acho que eu perdi de novo o fio da meada, viu, Severo? Desculpa, eu estou. Você pergunta Acho que o senhor exatamente. abordou bem as questões dos
de como delinear os projetos de pesquisa de um pesquisador, Ah, sim, o que é que você e tinha também falado? para a definição dos editais, né, dos temas e dos potenciais assuntos para editais. Foi bem Aí, abordado. então, aí sim, no caso desses projetos competitivos, aí é aquilo que eu gosto realmente, aquilo que eu quero fazer. Como foi o caso dessa questão aí que a gente fez com o professor Wagner lá, que era a questão dos indicadores, do critério de classificação socioeconômica, né? Ou essa questão do marketing social, que eu queria retomar um pouco isso daí, que ainda que eu vejo essa área ainda hoje de grande potencial atual aqui no mundo, né? Aí principalmente face aos grandes desafios que a gente tem aí em relação a esses problemas sociais complexos, né? Onde marketing social pode ser muito bem aplicado na área de segurança pública, na área de meio ambiente, né? Na área de conscientização de cidadania, na área de trânsito, na área de educação financeira, enfim, N coisas nesse sentido. Então, esse foi um trabalho que eu apresentei na época para o CNPq em termos de projeto competitivo. Agora, como você falou de CNPq, eu acho muito importante o seguinte. Atualmente eu estou no Comitê de Assessoramento do CNPq. Somos em 4 membros, né, de diferentes universidades, e o trabalho que a gente faz é muito sério, muito sério. Mas o CNPq também, ele é extremamente engessado. Muita coisa que a gente gostaria de fazer, a gente não pode fazer. Por exemplo, como os próprios critérios de avaliação. Hoje existe um critério de avaliação de projetos que é bastante estruturado. Isso daqui você tem que avaliar, vale X pontos, isso, Y pontos e assim por diante. Hoje está para ser divulgado pelo CNPq, era a data de previsão, se é que já não foi, não entrei ainda hoje. Para ver, é o resultado dos 279 pedidos de bolsista produtividade. 90% da avaliação da nota é totalmente estruturada, parametrizada. Tá? Então, é tantos artigos B2, tantos artigos B1, tantos artigos A2, tantos artigos A1, de acordo com aquele critério da Qualis CAPES 2016, que já está extremamente defasado. Depois, o que que você participa da comunidade acadêmica, se você é revisor de journal, se você é revisor de agências de fomento, se você é líder de tema na ANPAD, no ENAPAD, ou nos encontros de marketing, estratégia, assim por diante, né? Então, é totalmente parametrizado. Então, 90% da avaliação já está definida, é claro. Então, a gente percebe que muitas vezes, né, as pessoas não veem o anexo 1, né, do Verdade. edital. Então, que é o fundamental, que é como vai ser julgado esse projeto. Então, na maior parte dos casos, nós que fazemos parte, a gente já recebe planilhas ali com o número de pontos de cada candidato. E, como falei, 90% da nota é aquilo, 10% é a avaliação do projeto de pesquisa. Apenas 10%. Tá? É o projeto de pesquisa. Então, quando você fala em projetos assim competitivos, seja do ponto de vista de pesquisador, produtividade, seja do ponto de vista dos projetos universais ou dos projetos das agências estaduais de fomento, como FAPESP, FAPERJ, FAU, né? Do Rio Grande do Sul, de Minas Gerais, né? De Goiás e assim por diante, todas as estaduais, né? Quer dizer, é preciso ver com muito cuidado, realmente, acima de tudo, tem que ser objetivo. Verificar, né,
a chance realmente de ter sucesso nisso daí, né? Fazer de acordo com as regras do jogo, ou seja, ter o manual embaixo do braço, tá? Agora, sempre pensando muito bem no projeto em si, embora o projeto em si valha, como falei no caso de PQ, 10%, mas é fundamental ter isso muito bem estruturado. Né? Perfeito.